gente! Quem tá falando aqui é a Isa e bem-vindos ao meu canal Blog da Isa. Hoje eu tô aqui que é pra gravar um vídeo que é arrumando meu cantinho de slime. Então já vou deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações, que é pra você não perder mais nenhum dos vídeos. Gente, eu tô no cenário vazio, porque meu novo cenário vai ser esse, né, produção? Sim. Vou ter que até tirar os ossos daqui, né? Mas não aparece, não. Pra botar as coisas de slime aqui também. É, gente, se nos vídeos vai aparecer, tipo assim, a televisão, mas não tem problema. E desculpa porque a gente tá mudando toda hora de cenário, né? Então já vai deixando seu like, se inscrevendo e coloca um comentário e me siga no meu Instagram, tá? Então solta o vídeo, produção. Gente, eu tô aqui na bagunça, eu vou diminuir. Pronto. Eu tô aqui na bagunça, né? No meio da bagunça, e agora eu vou arrumar isso tudo aqui nas prateleiras, tá? E a parede do meu quarto é tudo branco, né? Então vai ficar bom. Então, bora, produção! Gente, eu vou começar pelas massas GVA. Diminui o tripé, que assim vai ficar. Eu vou começar pelas massas GVA. E as massas GVA eu vou botar dentro desse recipiente aqui. Então, né, vamos lá. Gente, aqui eu tenho muita massa GVA, né? Gente, tem um slime aqui. Olha, gente, que delícia. Eu botei a massa de EVA flop, não foi? Saiu o vídeo no canal já. Saiu o vídeo no canal. Ai, gente, peraí que eu tô passando a massa de EVA. Aqui tá todas as minhas massas de EVA. Tá, gente? Eu vou começar botando as massas de EVA e eu tenho quantas massas? 11, né? 11 e ela vai mostrando, enquanto ela for botando no pote, ela vai mostrando as cores, né? Eu tenho preta, azul escuro, vermelha de flocos. Deixa eu mostrar aqui. Que a gente já usou, né? Que é. Branca, que é pra botar qualquer cor, né? Vinho. Um rosa choque. Gente, como eu já mostrei a meio vinha, né? Esse vinho, sei lá. Também tem essa aqui, que é violeta. Tem a violeta. Na verdade é lilás. Lilás, violetas, tanto faz. Quando vocês quiserem chamar, né? Também tem laranja. Tem esse... Laranja neon. Porque esse aqui é laranja forte, esse aqui é laranja fraco neon. Amarelo neon. Não, é neon não, é fluorescente. É fluorescente. Azul, que é o mesmo azul desse aqui. Vermelho. E essas são todas as minhas massas de EVA. Deu certinho, né? Então, bora mostrar onde que eu vou botar minha massa de EVA. Agora, gente, eu vou colocar minhas massas de EVA nessa parte de cima, né? Minha massa de EVA nessas partes de cima. E os meus potes também. Os meus potes. E também tem bórax pra botar nessas partes de cima. Eu também vou colocar a minha neve instantânea. Ó. Caiu aqui um pouco, mas tudo bem. Neve instantânea. Que eu uso pra fazer cloud slime. Neve. Que eu também vou botar nessa parte de cima. E eu vou botar o bórax também. Então vou pegar ali e já volto. Já tô com o meu bórax, que é mais conhecido como borato de sódio, né? E também tô com o meu bicarbonato de sódio. E eu vou botar o bórax aqui e a neve instantânea aqui. E o bicarbonato aqui. Ó, tá vendo? Ai, gente. Cansei, mas tudo bem. Aí, nessa parte aqui, já de baixo, assim, eu vou colocar essa bolinha de isopor. Que eu saco rasgou. Essa bolinha de isopor. É micro. E eu ainda tenho mais.
Sai um vídeo no canal, o pai dela dizendo sim a tudo, né? Quer dizer, vai sair. Uhum. Que eu ainda não editei, gente. Quer dizer, a produção edita, né? Que a produção, pra quem não sabe, é minha amiga. E ela que edita os meus vídeos e grava, né? Uhum. Ó, vou botar aqui minha bolinha de isopor. Ah, gente, aqui a bolinha de isopor tá dela. Agora, ali eu vou colocar as minhas colas transparentes. Da marca Glitter. É da marca Glitter. Aqui, gente, a marca. Eu tenho duas, que meu pai disse sim. Gente, e não esqueça de se inscrever, tá? Te peguei. Você tá sem a sandália, então tente dar like com os dedos do pé, o dedão, né? Eu coloquei as minhas colas clear aqui. Gente, desculpa por aquela baguncinha ali, tá? É. Gente, isso aqui é bórax, tá? Já dissolvido. Já dissolvido. Também, meu Deus do céu. Também aqui tem glitter. Glitter verde, muito lindo, né? Vou botar aqui o meu glitter, né? Pera aí, produção. Eu esqueci de pegar aqui. Agora eu vou botar meu bórax aqui, ó. Meu bórax já dissolvido. É da... Esqueci, mas é da moranguinho, eu acho. É da moranguinho. Ó, gente, aqui tem meio que uma maletinha que eu guardo essência. Gente, isso aqui, essa slime aqui é pra jogar fora. Vou até deixar ali, né? E eu vou lavar o pote, os dois. Vou tirar essas coisas daqui. Porque aqui eu vou deixar essência. Essas coisas mais de decoração, né? Gente, lembrando que perdoe a gente, porque só tem 2 corantes, né? A gente vai pegar ali agora. É, só tem 2 corantes que a gente comprou hoje. E que lá na loja não tinha. Quer dizer, tinha, só que tem um probleminha lá. Gente, só que é espuma de barbinha caseira. Se vocês quiserem que ela ensine, Deixa muito like. E bota hashtag ensina. Que ensina. Ó, os meus corantes que eu tenho é rosa e verde. Eu não vou dar muito spoiler. Spoiler. Eu não sei falar spoiler. Eu não sei falar. Spoiler. Porque vai ter um vídeo tour pelo meu cantinho, né? Isso aqui é arrumando o meu cantinho. É. Aí tem esses negocinho aqui, essas colherzinhas, pra pegar glitter, bórax, sei lá, qualquer coisa. Neve instantânea pra medir essas coisas assim, sabe? Tinha até um medidor, só que a gente... Isso aqui, gente, é água, que eu vou deixar ali em cima também, né? Ah, deixa eu ver. Gente, tá muito bagunçado, pra vocês terem noção da bagunça. Meu Deus, gente, o glitter de prata derramou. Deixa eu mostrar pra eles. O glitter, a prata ali, ó, Olha, gente. derramou. Deixa eu dar zoom. Já tá vendo, já. Vou pegar uma vassourinha ali, que tem ali pra varrer, né? Então a gente já volta. Gente, ó, eu mudei aqui o lugar da cola. A cola ficou aqui, não foi? A bolinha do isopor aqui e as decorações aqui, ó. Aí já botou tudo, né? Que para o vídeo não ficar tão longo. Tem estrelinha, essência, tinta, esmalte, glitter. Ah, tem outro glitter, deixa eu pegar. Gente, lembrando, ó, ela vai ter que arrumar isso aqui tudo ainda. Tipo assim, ela vai só essa parte de baixo, entendeu? Vai tirar todas essas coisas daí e organizar tudo ali na... onde ela já tá arrumando, que é ali em cima, né? Ali, tá? Aqui a gente já peguei as decorações. Todas as decorações, né? E tá tudo aqui. Agora a gente vai pegar, sabe o quê? Essa espuma de barbear caseira, Como a gente já falou. que eu não vou dar muito spoiler. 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 Vou botar aqui, né, a espuma. Sim, bota mais um pouquinho pra trás.
Ai, não dá por causa do negócio. Isso aqui, esse negócio aqui é água. Eu vou botar aqui, ó. Também tem hidratante, né? Ó, como vocês podem ver, esse hidratante aqui é muito bom. Que eu vou botar ele aqui, ó. Eu sei que minha cola é clear, mas não tem problema. Mas E vai comprar ficou cola assim, branca. não foi? Sim, e tipo assim, gente, como eu disse pra vocês, a gente vai tirar esse aqui tudo, só que, tipo assim, Esse negócio aí é só pote. então a gente não precisa gravar, né? É. Outro dia a gente faz um Tour, né? Então, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu gostei. Peraí. Se gostaram, deixa seu gostei. Se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações. Um beijo para todos vocês e até o próximo vídeo.